around on my whole crew. Nigga, what? Nigga, we hold it down like we're supposed to. Nigga, you can front if you want, we be popping them things. Yes. Every hoe we go through, all the gangsters around. I can try. Which way do you want to go? I have to come back in there. Huh? In there, but I can't spin it here. There's a roundabout up there. This way or that way? Which way do you want to go? You want to go that way? Yeah, I have to go in that way, but I can't spin it here. You can't spin, can no, spin it here? No, no, no. Yeah. Okay, fine, go back. Então, meio encrencado aí, galera. Canal Clandestino Tune, diretamente da Terra da Rainha. Nós dizem nas veias. Deixa a câmera aí no para-brisa, hein? Se eu saio aqui de ré aqui, né? Devagarzinho. Opa! Caixa de lixo ali, ó. Isso porque o cara tava olhando lá, hein? Straight and turn it in, don't straight and stay. Oh, it's the best way. Thank you, mate. Achar um lugar pra virar aí na frente, ó. Dá pra virar? Canal Clandestino Tchelo, novela pra macho. Nós indo diretamente da terra da tia Beth. Já começando aquele modelito, né? Vê se a gente acha um lugar pra gente virar aí e voltar, né? Estamos aqui dentro de Londres, praticamente em Acton. Subir direto ali, seguindo o caminhãozinho ali, ó. Se ele tá subindo, em algum lugar ali em cima ali vai ter gente virar, né? Tá na mete uma ré aí e volta também. Vê se tem alguma ponte, alguma coisa aqui pra... pra gente passar por cima, não por baixo. Ah, não, tá vindo outro ali, ó. Ih, tá de boa. Tá de bobs. Eu não filmei lá dentro da...
Lá dentro não, lá na... Entrando lá, porque eu já tinha filmado uma vez. Aí eu peguei na frente aí pra vocês verem lá o quem lembrar, né, obviamente, né. Tanto que ela já tá grande lá, né, a primeira vez que eu vim ali não tinha nada lá dentro, né? Não para de passar gente aí. Molecadinha sair da escola. Todos eles de Hi-Visa, né? Segurança. Aqui a gente está em Acton, que é a parte West London. Finalzinho, comecinho aqui, né? Finalzinho da M4. Ficamos ali 2 horas parado ali para descarregar. E agora vamos voltar lá na Hi-Ten da vida lá pra levar a carreta deles de volta. Eles cagaram no pau hoje de manhã. Onde é que eu tô aqui? Tá certo. Eu deixei uma carreta vazia lá hoje de manhã pra eles carregar, porque aí tipo, aí eu fazia o segundo giro, né? Nesse aqui onde eu tô agora. Descarregava e já ia direto pra casa. Mas não! Na esquerda. O que que eles fizeram? Eles carregaram uma deles, né? Então eu tenho que voltar lá, deixar essa, pegar a outra que tá vazia lá pra levar embora pro meu pátio. Esse aqui é o Bragadó. Melhor que a entrada, ficou mais fácil. Eu fui lá por onde eu passei pra entrar lá, é bem mais apertado, né? O semáforo, as rotatórias bem pequenininha. Aqui é bem melhor, bem mais prático. Tá entrando e eu tô saindo. São 2 horas e 20 minutos. Eu vou chegar lá embaixo às 4 horas da tarde. O importante é sair daqui rápido, né? Antes que o trânsito comece a embuzuiar.
Amanhã eu vou lá fazer o exame lá da... pra tirar a licença. Você lembra aí do vídeo aí que eu tava estudando, né? E... aí amanhã é o dia. O exame são 4 vezes no ano, né? E uma delas é agora. Aí amanhã eu vou lá tentar, né? Vou lá... tipo, vamos lá fazer o teste, né? Vê se eu já vou tirar desse ônibus aí. Eu tenho que sair aqui, ó. Eu vou lá tentar, né, ver mais ou menos como é que é, né? Tipo, eu tô estudando tudo mais aqui. Tô esses dias, tem um mês já, né? Comecei a estudar aí, tem um mês alguma coisinha mais ou menos. E a parte prática minha, né, tipo assim, tá bem clara, né? Porque ali eu jogo no campo da experiência, né? Coisas que eu sei, né? O que fudeu com a cabeça minha aqui foi a parte fiscal, né? Parte de leis, leis fiscais, lei civil. Então, assim, tipo de taxas, tipo de documentos para certas taxas e por aí vai, né? Então, foi bem, tá bem foda, né? E eu pelo que eu li aqui na apostila aqui, né? É que o exame, ele tem, seja a parte de múltiplas escolhas, né? Tipo, você escolhe a resposta. E tem a parte que você tem que escrever a resposta, que é aquilo ali que é o paia. E tipo, não é escrever a resposta de qualquer jeito, né? Você tem que escrever ela do jeito que eles querem, né? No modo claro, no modo certo. Então assim, aí junta com a dificuldade da língua, né? Porque obviamente nós não é fluente. A gente ainda tá quebrando a cabeça, então vamos lá, por isso que eu falei, né? Vamos lá tentar, né? Vou lá tentar a primeira vez, né? E vou ver ali mais ou menos onde que eu vou. Se eu passar, melhor ainda. Eu tô contando que eu passe, né? Mas se eu não passar, pelo menos eu vou pegar, vou ver ali onde que eu me senti mais dificuldade, que aí a próxima vez quando sair o próximo exame, né? Eu bato mais quente naquela tecla ali, né? Aí eu chego preparado onde eu tô com dificuldade. Mais preparado, né? Eu conversei com vários aí que tem licença, né? Tipo, lá na minha empresa lá, o patrão e tudo mais, né? Filho dele, né? Tipo assim, gente que levou pau lá 3 vezes, né? 3, 4 vezes, né? Tem gente que eu escutei que levou até 4 ferros lá, né? Eu pensei, né? Ferro por ferro, a gente tá acostumado a levar ferro, vamos lá, ué. Vamos lá arriscar. Aí quem, né, a gente vai entender, né? Pra que serve a licença, né? Que licença é essa, né? Que é carteira, que é? É uma licença, eles te dão a capacitação, né? Profissional, né? Seria o nome correto. É pra você operar, né? Pra você ter uma empresa sua. Que aqui você tem que ter, né? Então é um dos requisitos mais importantes, né? É um dos requisitos e é o mais importante, né? Não é nem o dinheiro e nem comprar o caminhão, né? É ter essa licença, que não é fácil. E pra mim pegar a ponte ali, tá todo fodido aqui. Tô até vendo ali na frente ali já. Então assim, tendo a licença, a gente pode ir lá comprar um traveco, do jeito que a gente gosta, um travecão, e começar a trabalhar por conta própria.
Eu vou colar na traseira dele aqui, senão eu vou ficar pra trás ali. Então vambora. Bom, meia saindo cedo não tem como, né? Ai, ai, olha só. Vem, Inglaterra, véia! Olha o modelo novo do táxi inglês aqui do meu lado, aqui, ó. Esse aqui, ele é 2018. Não sei se vai dar pra me pegar ele, tá um pouquinho pra trás aqui, mas... Massa, tem um ledzinho na frente, tem é todo pica ele. Vai jogar pro lado de lá? Ele é todo pica. Não sei se vai dar pra vocês verem ali, é um branco que tá ali à direita. Esse branco aí, ó. Tipo, a base quase é a mesma, né? Mas ficou estiloso, todo moderno. Deveria ser preto. Black cap. Então assim, voltando ao assunto lá, as partes da... Tá bom, eu vi que tem um Range Rover na frente escrito ULA. ULA, ULA, ULA. Eu vi, Borvo. Tranquilo, de boa. Então vamos lá arriscar fazer esse negócio. Aí nós vamos, pega a licença, já compra um Traveca aí dos Pica. Travecão Pica Power. E vamos ver. E aí mais pra frente aí, obviamente esse vídeo vai sair bem mais pra lá do dia do exame. Que aí os meus amados haters aí não tem como nem me igorar, né? Acho que alguém perdeu um saco aí, ó. Pois tá ruim atrás, né? E o saco não foi meu, não. Foi outro colega que perdeu o saco por aí na estrada aí, ó. Esse colega tá perdendo o saco na rua. Porque pelo menos os haters meu não dá tempo nem deles me gorar, né? Quando sair o vídeo é porque eu já fiz o exame, né? Que já tem vídeo programado aí até não sei quando. Já tem as programações aí, porque da semana que vem eu vou ficar uns dias sem trabalhar. Tem que fazer um rolê na Europa. Filmar pra galera também. Então isso aqui vai ser bem mais pra lá. Aí bem mais pra lá, pra lá, pra lá, eu falo o resultado aí pra vocês, né? Se eu passei ou se eu levei pau. Porque vocês sabem, né? Projeto a gente não pode ficar falando, né? Dá errado. Projeto a gente nunca fala. Só fala quando dá certo. Aí sim você pode falar. Enquanto você estiver projetando, boquinha fechada. Tem que manter sempre a boquinha fechada. Caiu o livro aqui. Vamos ver como é que tá a rodovia ali na frente. A câmera vai ficar aí agora na frente, hein? Agradar o pessoal que quer ver paisagem. Meu destino mostra as paisagens aí, cara. Não dá pra ver nada, fica branco demais lá fora. Meu destino põe na câmera do para-brisa aí, meu velho. Porque eu tô ficando tonto. Meu destino põe aí pra variar os negócios aí. Porque tá ficando difícil aí pra nós aí, clandestino. Então, aí o clandestino pega e prega no para-brisa também pra dar uma variada aí nas paisagens, nas filmagens. Porque senão o povo acha ruim. Não tem problema, a gente faz assim também. Eu como clandestino, eu acho meio chato, né, o vídeo pegado só na
só assim filmar na estrada, né? Fica meio chato, né? Mas tem quem gosta, então vamos contentar quem gosta, não tem problema nenhum. Porque o velho não consegue ficar assistindo esses vídeos balançando a cabeça pra lá e pra cá. O velho passa mal, meu filho. Vamos ver se a rodovia vai estar boa. A M25 da vida. Vamos ver se nós tem sorte. Ou se nós tá com o pé frio hoje. Ó, ali já tirou a restrição da velocidade, ó. Quer dizer que tá boa. Vamos ver, vamos ver. Vou jogar pra cá já. Beleza, hein? Olha lá, ó. Por enquanto tá só o lado de lá. Daqui tem 60, 70 milhas ainda, né? Olha o British subindo lá, ó. Heathrow Terminal 5, Terminal 4, M3, M23, M20, Staines. Já tá baixando a velocidade, porque agora quer dizer que nós vamos começar tomando tobo ali na frente. A alegria de pobre dura pouco. Hoje de manhã, quando eu saí, tava 12 graus, 13 graus. Agora tá chegando quase nos 30 já. 27. Que tava batendo queixo hoje de manhã. E agora tá bem quente, né? Vou jogar mais uma faixa pra cá. Pelo menos dá pra pegar os caminhões do lado de lá, ó. Na filmagem. E meu lado parou também. Dois lados parados. E mais à frente ali à esquerda de vocês tem um carro que meus haters gostam pra caramba, né? Toyota Hilux. Porque quem tem Hilux é pica. Pelo menos é o que eles entendem, né? A tomba Lux, né? Igual vocês, muitos de vocês falam aí. Quem tem a Tomba Lux tem a Jeba. E agora fudeu de vez mesmo. Deu problema aqui, ó. Ah, moleque. Deu uma batidinha aí, ó. Por isso que tá ruim.
tem encostado no caminhão, né? Porque tem um carro de um lado, o caminhão parado do outro de lá. Direito para só para ficar olhando, né? Esse aqui é o bom, ó. Que não tinha nada, né? O povo vai devagarzinho para ficar olhando, né? Os curiosos, né? Aí vira isso aí no trânsito, lá. Fodido, ó. Curuz, hein? Tem eixo pra caramba ali. Melhorou só um pedacinho. Agora fodeu de novo, hein? Foi só aquela merrequinha pra iludir o coitado, mas... Venezuela, Espanha. Quase chegando no portozinho. Vou lá só soltar essa daqui, né? Como falei antes. Chegando já. Trânsito pra caramba, já são 4h20. Não, melhor, 4h40. Pode concluir o dia. Lá ainda falou, mas eles não carregaram que você deixou de manhã, não? Eu falei assim, não, aqueles bandos de viado lá não carregou, não. Que aí faz a gente perder, porque senão eu já passava por baixo lá, já estaria chegando na empresa já, né? Aí nós temos que desviar, pegar um trânsito caramba pra vir aqui, né? Fazer a troca dessas chulambas aí. Pra depois voltar lá no pátio, né? Tipo, tempo perdido, né?
está encerrando. Final de tarde é a hora que as baterias da pessoa começam a descarregar, né? Começa a sentir o peso do dia. Aí dá aquela vontade de chegar em casa, tomar aquele banho. Sentar no sofá, abrir a breja, ligar a televisão, coçar o saco, esperar da hora de ir dormir, né? Ô, vidão, hein? Acelera aí, caramba. Gilligan Gate, Docks. Bom, como sempre, já sabe, né? Like pra fortalecer a amizade. Sinal lá onde eu tenho que virar tá verde pra mim, ó. Começar a empurrar isso pra frente, não dá pra me passar, né? Careca ali deu uma encarada no Frajola. A mulher dele também olhou, aí ela deu uma olhada no Frajola, ele olhou também, aí na segunda olhada já olhou de cara feia. Mas aí vai tretar com o Frajola, você quer ver? Quer ver o cara vai tretar com o Frajola? O Frajola vai estar roubando a mulher dele, né? Pronto, já deu. Beijo na bunda, até a próxima e fuma!